Oiê, minhas estrelinhas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Mais um vídeo aqui para vocês de um fornecedor top, diretamente do fornecedor. Você que trabalha com costura, você que trabalha fazendo crochê, gente, eu vim trazer hoje linhas, todos os tipos de linhas vocês vão encontrar aqui e com preço incrível. Vocês vão encontrar linhas de até R$ 2, minha gente. Isso mesmo. Assista esse vídeo até o final. Se você não é inscrito, se inscreva. Assista os anúncios para me ajudar. E se você quer contribuir com esse canal, deixa um valeu aqui para mim. Você já vai ver logo o nome aí, valeu. Você vai estar me ajudando muito aqui nesse canal. Para mim tá trazendo mais conteúdos como esse, tá bom? Vou colocar uma musiquinha aqui para vocês relaxar e assistirem aí no conforto da sua casa. E deixa aqui nos comentários de onde vocês me assistem, tá bom? Jesus abençoe a vida de cada um de vocês com toda sorte de bênçãos, amém?